hang on. Hey guys, how's it going? Look at me again here in my channel, Thiago on the mat. Look the guy here beside me. Besides me? Yeah. Is this correct one? It's correct. Yeah. Look the guy here. It's my new friend. There's a new interview today. I work with Carlos. Carlos is from Germany. New Zealand. New Zealand. Then Carlos will tell something about his story after the intro. For you, Carlos, are you from? Brazilian, mãe! This guy is Brazilian, man. Esse cara é brasileiro. Esse cara é um parceiraço. Fala, Carlos. Beleza? Tá de boa, parceiro. Obrigado. Tranquilo. Acabamos o dia aqui. São agora 2h56 no Caldeirão. Indo de volta, voltando aí pra Air House. Como foi o dia? Foi bom? Carlos, vai falando enquanto eu vou dirigindo aqui. Vai lá. Ah, foi um dia tranquilo até, né? Começamos tranquilo. O quê? 6h40, terminamos 2h56, caminho da warehouse. Eu fico feliz que meu amigo não vai chegar em casa 8 horas da noite, né? Que eu vou falar, o bicho trabalha, meu irmão. Quantas entregas teve hoje? Fala pra hoje galera. Nós tivemos 9 entregas, começando pela região de Cronola. E agora estamos aonde? Estamos em Cornell's Point. Voltando para Eastern Creek. 50 minutos dirigindo até a house, deixar o caminhão, pegar o carro e bora pra casa, que amanhã tem mais. Amanhã eu e essa figura aqui novamente, vamos ver o que a gente tem pra amanhã. Última semana, hein? Última semana. Promessa de vídeo todo dia. Tem coisa boa? Tem coisa boa vindo por aí. Quem quiser seguir o Carlos, é um cara, porra, que corre muito atrás aí de seus objetivos aqui, é um cara super engraçado, trabalhador demais. Quem quiser seguir, onde eu consigo te seguir aí, Carlos, nas redes sociais? Ó, se você tiver o MSN, o meu é Dudu. Você tem Orkut? É, isso aqui, arrasta pra cima. Orkut ou não? Orkut não, eu não sei o que é ainda. Cara, quem quiser seguir o Carlos no Instagram, cadu.caires. Segue esse cara lá, cara, vê o que esse cara tá fazendo, que é loucura. Esse cara tem... Só um segundinho, gente. Vai daí. Daqui, vai daqui. Se for daí. É isso aí. Esse cara tem cada história. Toda semana tem uma história nova. E aí, Carlos? Mas por que isso? Ah, não sei, cara. Você é um cara que vive, né? Eu gosto de viver a vida. Um bom vivan. São novos capítulos todos os dias, né, rapaziada? Eu sou um velho brasileiro aqui na Austrália. Só trabalho e o Carlos é um bom vivan. Milionário, né? E aí, cara, fala pra eles da entrega que a gente cancelou pra hoje. O que a gente ia entregar? Precisava de 6 pessoas pra entregar. O que aconteceu? Tá voltando pra warehouse essa entrega. Voltando pra warehouse, a gente tem uma dining table, pra quem não sabe, uma mesa de jantar, que é de mármore. Então é uma mesa pesada que só a preula, né? Sim. Muito pesada. Quantos quilos você imagina? Ah, sei lá, uns 180? 180, 180 quilos. Como vai fazer em dois? Eu peso 70 quilos. O cara pesa 90, nem não, nós 90, dois. 90 não, 80. 80. Nem nós dois juntos tem o peso da mesa, pô. Então a gente cancelou junto com o office. A gente não cancela nada por nossa vontade. A gente sempre tem que ligar pro office. Ligamos pro office. O office não tinha ninguém pra nos ajudar. É um trabalho que tem que ser feito em 4 pessoas. Então hoje a gente não vai conseguir. Então vai reagendar para outro dia. O que é essa fila aí? Da escola. Achava que era do coronavírus, eu ia falar, pronto, começou a novela tudo de novo. Gente, a gente tá 2 anos preso nessa porra dessa Austrália. Olha lá, já começou, falei pra ele, mano. A gente tá 2 anos preso aqui nessa Austrália. Você tem noção o quanto é ruim? Eu vou colocar uns vídeos aqui pra vocês verem quanto que é ruim. Ficar preso aqui. Cara, a escola aqui tem algumas questões de trânsito, agora é das 2h30. Às 4h30 é a school zone, então tem certas partes na cidade. A gente tem que andar em 40 por hora. Na verdade, algumas regiões que são perto de escola. Então a gente tem que andar numa velocidade reduzida até 4h30, depois volta para a velocidade normal. E é isso, agora vai começar o trânsito. Carlos, o que a gente estava conversando aí de manhã sobre o Black Friday, a diferença do Black Friday para o Brasil aqui. Qual a diferença que você notou assim que você chegou na Austrália? Você estava esperando aquele momento de comprar um eletrônico novo, um item novo pra você, e você meio que ficou desapontado. Por quê? O que aconteceu? Pois é, galera. Black Friday chegando, hein, rapaziada? Dia 27 de novembro. Black Friday, acho que no mundo inteiro, nessa mesma data, né? Sim, sim.
incrível, né, mano? Olha como funciona o mundo capitalista. Mas o que, que aconteceu? Mas é isso, no dia 27 de novembro a gente tem a famosa Black Friday, então, como um bom capitalista, juntei toda aquela grana ali pra gastar, né? Então, fui na loja e quando eu cheguei na loja, identifiquei que aqui na Austrália a gente tem alguns defeitos que é parecidos com o Brasil. Como que a gente fala que é no Brasil Black Friday? É o dobro do... metade do dobro. É metade do dobro, então aqui também tem essas pegadinhas, rapaziada. Quando vocês forem ao Black Friday, eu dou dica pra vocês irem 3 semanas antes pra lá dar uma olhada nos preços, pra ver como que tá os preços, pra não ser enganado. Mas da mesma forma a gente consegue encontrar muita coisa boa, principalmente loja de surf. Loja de surf aqui na Austrália não é brincadeira não. É barato, barato. Você comprou um tênis da Nike? Da Nike? $20, $30? Ah, na loja da Adidas. Logo depois que abriu o lockdown, no primeiro dia, quando acabou o lockdown, que as lojas abriram, eu tava lá 10 horas da manhã no outlet da Adidas. Comprei fila, ali, ó. Fila? Fila, nada. Não tinha ninguém, ninguém, pô. Ninguém acreditava. Ninguém acreditava que abriu. Eu cheguei lá, consegui o quê? Ultra Boost por $50. Consegui o outro pra trabalhar por $20. Outro 30, um Superstar por $35. 4 ou 5 pares de que tênis é isso? Por $100. $100. Eu saí com 3 tênis de lá. Muito barato. Então aproveitem, galera. Black Friday é bom, mas tem que saber aproveitar. Mas sempre tem um mas, né, gente? Mas. Por que mas? O que, que tem de melhor aí vindo? Temos um dia melhor ainda na Austrália. Que dia é esse? Que eu não fazia ideia do que era. Eu só descobri quando eu tava na Black Friday. Eu cheguei pro cara e eu questionei ele sobre os preços. Eu falei, mano, esse preço tá errado. Vocês estão tentando me enganar, não é possível. Ele falou, pô, é que tem algumas coisas que a gente não consegue baixar o preço, mas espere pelo Unboxing Day. Unboxing Day? Falei, Unboxing Day? O que é Unboxing Day? Já ouviram falar disso aí, gente? Unboxing Day. Nunca tinha ouvido na minha vida ouvir isso. Não, pô, não fazia ideia que isso existia. Mas aqui na Austrália eles têm o famoso Unboxing Day, que ocorre no dia 26 de dezembro. Após as grandes vendas aí de Christmas, o Natal, eles abrem as lojas no dia 26 de dezembro com condições imperdíveis. É papo de 80% de desconto, 90% de desconto, inclusive nos eletrônicos que é difícil de encontrar, sabe? Eles realmente queimam todo o estoque para chegar já no ano seguinte com um estoque totalmente zerado de coleções novas, linhas novas de produtos. Então, 26 de dezembro, galera, anotem aí. Aproveite se você estiver aqui na Austrália para ir às compras. É a melhor data de compra. Se você conseguir segurar, passando o Black Friday, segura até o dia 26 de dezembro. E não for viajar, né? Porque se for viajar, perde as condições. Pra onde você vai? O que você imagina aí? Você quer passar o Natal, Réveillon aonde? Que você não falou até agora. O Natal eu vou ir pra Central Coast. Central Coast. Central Coast. A gente achou uma casinha massa lá, né? Vai lembrar quando eu alugava aqueles sítios pra ir lá em Avaré, Jundiaí. Pra quem não sabe, gente, Carlos é paulista da onde, Carlos? Eu sou da Moca, velho. Você é da Moca, velho? Sou da Moca, velho. Família mais tradicional italiana da Moca. É o nhoque da nona, lasanha da nona. Conhece toda a região do interior? Minha cidade, você conhece Jundiaí? Conheço também. Vinhedo, Valinhos, Campinas. Conheço, já viajei bastante por lá, hein? É uma viagem. É uma viagem. 40 minutos é uma viagem. Aí tudo bem. É uma viagem, pô. Aí tudo bem. Então você vai pra Central Coast. No Natal. Vou passar o Natal lá 3 dias e com Réveillon. Minha família australiana. E Réveillon vai pra onde? Ah, Réveillon eu vou ter que ficar por aqui por Sydney mesmo. Queria muito viajar com os amigos aí pra Gold Coast, com a galera tá indo pra Gold Coast, Byron Bay. Mas devido às situações oportunidades que surgiram na vida, vamos ficar aqui por Sydney fazendo acontecer. E ano que vem, quando tiver tudo liberado, é isso. A gente vai passar no novo em Bali, Tailândia, Vietnã. Vamos ver no que vai rolar. Mas antes de viajar para esses lugares, já tem um desejo, né? Viajar para o Brasil. Faz 2 anos que você não visita. E você quer muito ir pra lá, rever seus pais, né? Quero muito ver papai, mamãe. Avó, mandar um beijo pra avó. Avó, beijo de Olinda. Minha nona, linda. Saudade demais, né? A gente só percebe, às vezes, quando a gente vem pra Austrália, a gente não tem esse sentimento de saudade tão forte por questão de tudo que a gente tá vivendo novo aqui, né? Tipo, a gente tá tão deslumbrado por tudo que esse sentimento da saudade, ele existe, mas ele fica meio longe, assim. E aí quando realmente cai a ficha que você mora aqui, nada vai mudar, esse sentimento de saudade, ele bate forte. Que não, né? É tão simples voltar, né? Não, tem, a gente... pô, é um
É um dos países mais longe. Sim, é do outro lado do mundo, completamente do outro lado do mundo. E passando esse momento, né? Se a gente fosse pro Brasil agora na pandemia aí do lockdown, a gente não poderia voltar. Então ainda mais isso aí, conheço pessoas que foram assim que começou o lockdown e estão no Brasil ainda. Vou entrar em contato com essas pessoas também, dar um feedback para vocês. Como é essa questão aí dessas pessoas, se elas voltarão para a Austrália ou continuarão vivendo no Brasil esse grão sua vida? Porque, cara, já 2 anos o pessoal vai pro Brasil e não consegue voltar. Não consegue voltar. Não volta. Então, vamos esperar que tudo se normalize aí pro próximo ano. O Carlos vai pro Brasil, eu também em breve pretendo ir voltar. Mãe, pai, assim que possível estou aí com vocês. E, cara, me fala dessa sua viagem aí que você fez assim que você chegou na Austrália. Você teve algumas questões curiosas aí que aconteceu. Você foi pra Tailândia, né? Pois é, por incrível que pareça, eu cheguei na Austrália e não viajei pela Austrália. Não viajei. Na verdade, o único lugar que eu viajei foi pra Canberra. Que eu fui pra lá pra trabalho no inverno. Que, mano, eu fiz uma grana lá, hein? Meu Deus do céu, semaninha abençoada. E a gente não sabia, possivelmente você não sabia, acho que quase ninguém, ou algumas pessoas sabem, mas a capital da Austrália não é Sydney. Sydney não é a cidade mais conhecida, mas a capital da Austrália é... Canberra. A gente que tá aqui hoje é mais fácil falar, que a gente sabe, o pessoal ensinou a gente. Antes a gente falava o quê? Não, eu nem sei ainda. Canberra. Se é Canberra, se é Canberra. O pessoal fala Canberra. Canberra. O povo de lá fala enrolado, hein, mano? Se você acha que você fala inglês, vem pra Austrália e vai pra Canberra. Os caras falam, hey, go. É foda. Aí você fez a grana em Canberra ou Canberra? Fiz uma grana e lá. E foi pra onde? Trabalhando de landscape, não. Ali eu fiz a grana pra comprar passagem aérea, porque até então eu cheguei, meus amigos em junho, meus amigos que, tipo, moravam comigo, decidiram ir pra Tailândia no final do ano. Eu falei, pô, será que dá, velho? Tipo, tô duro, preciso renovar visto, né? Não sei o que lá. Aí eu vi lá a passagem $550, eu tinha $600 na conta. E brasileiro pobre, né? Vai faz o quê? Gastou já, já passei o cartãozão, comprei a passagem aérea. E $500 passagem de ida e volta, né? Ida e volta. Então, pra você imaginar. A companhia foi... mais barata que tem, né? Mas pra você imaginar qual é o valor do Brasil pra ir pra Tailândia, né? Nossa. Ida e volta, é uma fortuna aqui. É viagem de gente muito rica no Brasil. Aqui pra ir na Tailândia é $500 ida e volta. Mas é, como foi a viagem? Quanto você gastou no total? Você pode falar pra gente? Ah, foi massa a viagem, hein? Eu fiquei na Tailândia 19 dias, cheguei acho que no dia 23, no dia 23, acho que é 23 de dezembro, voltei no dia 5 de março, foi uma coisa assim. Fiquei lá 19 dias e, na verdade, no meu bolso eu tinha $2.500. Só que eu perdi dinheiro lá, nunca vou me esquecer, eu cheguei em Koh Phi Phi, que é a Ilha da Loucura, na primeira noite já tinha tomado todas... Mas fiquei na mal, apaguei no rolê. Aí meus amigos me levaram lá pro hostel, me deram banho, colocaram eu pra dormir. Aí eu não sei o que deu em mim, eu acordei, eu falei... É a Ilha da Loucura. Eu falei, caralho, cadê minha carteira, cadê meu dinheiro? Eu comecei a procurar as coisas, pelado ali pelo quarto, não achava nada. Eu falei, meu Deus, era o único dinheiro que eu tinha, saí pelado pela praia, cara. A festa comendo lá fora e eu pelado. I lost my wallet. Aí meus amigos me acharam e falaram, o que aconteceu? Tá pelado na praia, pai. Mano, eu perdi minha carteira, todo meu dinheiro, acabou minha viagem. Aí os moleques me levaram de volta lá pro quarto. Aí quando eu fui ver, a carteira tava embaixo do meu travesseiro, né? É Ilha da Loucura. Ai, meu Deus. Vale a pena, hein? Vale a pena. Depois aí você tava com 2,5, que nem você tava comentando. Eu tava com $2.500. E aí você precisou de mais grana, ou deu certo? É, eu precisei de mais grana, porque lá ainda eu acho que eu perdi $200 em cash. Perdi no... acho que... Não sei como eu perdi, né? Senão eu teria achado, né? Mas eu perdi $200 em cash. E aí quando eu tava na cidade de Koh Tao, se não me engano, faltava 6 ou 7 dias pra acabar a viagem. Precisava pagar barco pra ir pra Bangkok e tudo mais. E acabou meu dinheiro. Acabou. Acabou. E aí, como faz? É, a solução... Ficou?
Trabalhou limpando prato? Como funciona? Nada, todos os meus amigos lá também não tinham dinheiro. Tinha só o dinheiro pra eles, né? Não conseguia me ajudar. Então, fiz aquela ligação, né? Todo mundo pensa que quando a gente fazer uma ligação, vai ligar sempre pra quem, né? Todo mundo pensa pra mamãe, papai, titio, né? Que tem ali uma grana pra emprestar. Mas a minha situação no Brasil é diferente. Se eu ligasse pra eles, eles iam mandar pra puta que pariu, né? Tomando conta da Tailândia. Ixi, falei pra lá. Não, fica tranquilo, agora já tá foi. Na Tailândia, né? Não sei o que lá. Tailândia quer. Eu liguei pro meu chefe. Eu cheguei. Hey Eden, how are you, bro? Man, I need your help. Cheguei pro bicho, falei que eu não tinha dinheiro, tinha mais 7 dias na Tailândia, eu ia voltar a trabalhar pra ele. Falei, me empresta $1,000. Eu pedi pra ele assim, ó, com medo, e ele na hora falou: no worries. Transferiu na hora pra mim $1,000 aí, que já fui lá, saquei, tava rico de novo, né? E vai, garrafa pra cima e bebida, foi muito bom. Então por fim nessa viagem. Por fim nessa viagem. 19 dias por volta. 19 aí, dias. E 3.500. Passando bem, gastei $3.500. E quando eu falo que eu passei bem mesmo. Todo mundo fala assim, pô, mas você dormiu em hostel. Mas esse foi o meu objetivo da minha viagem. Eu queria realmente ali estar em hostel pra, tipo, estar com uma outra galera que tava procurando a mesma coisa, que era a festa, se divertir, conhecer gente nova. E olha que eu fui pra lá com inglês ruim. Mas mesmo assim eu fazia acontecer, né? Geralmente quando, você bebe... Conheceu gente do mundo todo. Conheceu gente do mundo inteiro. E bebeu e comeu. Conheci até gente que tá do meu bairro. Eu não fazia ideia aqui de Bondi. Conheci um cara lá e tal, de onde você é? Eu sou da Austrália. Eu falei, pô, eu também sou da Austrália, da onde? Pô, eu moro em Bondi. Pô, eu também moro em Bondi. E fui conhecer um cara na Tailândia. Brincadeira. Massa. Tem brasileiro em todo lugar, cara. Tem brasileiro também em todo lugar. Cara, e aquela história que você tava contando do bar lá? O que aconteceu? Você tem até um vídeo aí pra disponibilizar pra pois mim. Pois é. Vou colocar aqui, hein? Vou disponibilizar o vídeo. Mas foi lá na Ilha da Loucura, com o Pipi Island. Depois você ficou nu ou antes? Foi depois, foi, depois. No dia, foi na noite seguinte, eu acho. Na noite seguinte a gente ficou sabendo que tinha um bar que tinha um ringue lá dentro. E a gente falou, ah, pô, vamos lá ver, né? Tipo, tem um monte de tailandês aqui, os caras lutando, deve ser massa, né? Os caras enfiam a porrada. E eu fiz 4 anos de Muay Thai no Brasil, então eu falei, pô, vamos dar uma olhada como que é, né? Aí cheguei lá. E lá a galera tem uns buckets, né? Quando você vai lá comprar bebida alcoólica, eles te entregam num baldinho com alguns canudos. E é metade vodka e metade suco de morango, né? De tudo que tem lá. Eu já tinha tomado umas, eu tava vendo a galera lá e descendo o cacete. Eu falava, caramba, esse negócio é massa, né? Eu falei, pô, vou tentar ir lá, né? Aí vai lá o Cadu no ringue, né? Subi lá no ringue, tirei a camisa e tal. Levantei o braço lá me oferecendo pra lutar. Pô, por incrível que pareça, ninguém topou lutar comigo. Eu falei, pô, velho, cara por... magrinho, 70 quilos, velho. Mas você acha que foi por dó? Deve ter sido por dó, né? Vira um carinha todo rosa, queimado de sol, né? Que eu sou mais branco do palmito, quando eu tomo sol eu fico cara, rosa. Vai matar esse cara aí, vai dar ruim. Vai é, dar vai ruim. Matar o cara. Aí ninguém lutou comigo, eu desci lá pra baixo e teve um outro cara que subiu lá em cima. Só um cara do tamanho do Big Father, 100 quilos, assim, ó, gigantão. Se ofereceu pra lutar, ninguém lutou com ele. Aí eu falei, mano, quer saber? Quando que eu vou estar na Tailândia de novo, né? Então, mano, eu cheguei lá pro cara e falei, mano, você topa lutar comigo? Dele, mas você topa lutar comigo? Deu pra ele. Era brasileiro, né? Brasileiro. Né? Eu falei, ah, topa, eu vim aqui pra lutar e não vou lutar? Bora pra cima, se tem 100 quilos, não dá nada, né? E na minha cabeça já tava estratégia, né, mano? É só fechar aqui, ó, aguentar a porrada. Mano, vai dar 30, 40 segundos, o cara vai cansar, não vai aguentar mais. Eu vou chutar a perna dele até ele chorar. E ele vai cair no chão, velho, mas ele não vai aguentar. Você assistiu muito Dragão Branco, né? Do Van Damme, né? Assistiu muito. Aí eu falei, eu vou aguentar, né, pô? Aí topou, a gente foi lá falar com os juízes, né, que a gente queria lutar. E ainda o juiz chegou pra mim e falou, você tem certeza de lutar com esse cara? Eu falei, tenho, mas ele não é do seu peso, você vai lutar com esse cara? Eu falei, tá de boa, vou lutar. E tudo, e... qual que era o prêmio? O prêmio era um bucket de bebida. Se você ganhasse a luz, você ganhava uma bebida tudo de graça. Tudo isso por cachaça, vamos lá. Ah, era pela experiência, né, era pela experiência. E aí, né, chegando lá, mano, todo mundo gritando, né, meus amigos estavam tudo lá, a gente tava num grupo, sei lá, de 20 brasileiros, todo mundo gritando, vai morrer, e eu lá me aquecendo e tal. Eu falei, pô, tô mandando bem aqui, né, pô, não vou desapontar ninguém. Aí cheguei lá no banheiro, fui dar a última aliviada antes de entrar no ringue, né, cheguei, tava o cara lá, mano, sentado no chão, com a cabeça
baixo. Eu falei, caramba, olha o cara, mano, preocupadão, mano. Deixou ele com medo, né? Oi. Mas qual que era a preocupação dele? Sei lá, acho que ele deve me matar, né? Ele falou, pô, acho matar que matar esse cara aí, eu tenho que ir leve. Não, e ainda antes, Big, eu não sei se eu te falei isso, mas eu cheguei pra ele e eu falei, pô, meu, tipo, tô vindo aqui pela brincadeira, né? Tipo, não vamos subir lá em cima pra se matar, né? Tipo, eu não quero estragar sua viagem e eu tenho certeza que você não quer estragar minha viagem. Então, tipo, sim. Vamos lá e subir e brincar. Aí ele olhou pra mim e falou, meu irmão, eu vou subir lá em cima, eu vou pra cima. Eu falei, então é isso mesmo, então venha. Eu falei, então é isso. Aí eu já pensei, né, minha estratégia vai dar certo, né? Eu quero vir pra cima, ficar cansadão e enfiar porrada nele. Mas galera, acompanha no vídeo pra ver o que aconteceu. Olha o vídeo agora, gente, do que aconteceu, a gente já volta. Onde eu vou? Acho que 40 segundos a luta. A primeira muquetada que ele deu, mano, minha cabeça ficou pra baixo. Quando eu ia subir a cabeça, eu já levava outra. E vocês podem perceber que ele não tem nenhuma experiência de luta. Ele tava batendo de braço aberto, tipo. Mas é que a pancada foi forte, né? Era soco de um cara de 100 quilos, velho. Ainda aí, aguentei. Mas ganhou a bebida, pelo menos? Não, aí ainda eu ganhei. Aí, tipo, eu perdi a luta e ainda eu ganhei dois drinks, porque eu ganhei a melhor luta da noite. A melhor luta da noite durou 40 segundos. 40 segundos. Imagina a pior. Vou te falar, pretendo ir pra lá enfiar porrada em alguém. E saiu ovacionado, né? Ovacionado. Pela cara. Fala galerinha, estou aqui saindo da garagem agora. Chegou as duas crianças novas. Por isso estou com esse cabelo bagunçado aqui. Acabei de comprar uma casa na frente aqui da praia de Cronola. E olha como tá a obra, ó. Quase finalizada. É isso, galerinha. Agora correndo aqui, né? Porque tem que trabalhar. Tem que trabalhar. Senão como que eu vou pagar tudo isso? O importante é ter dívidas e não pagá-las. Pagá-las é outra parte da história. Mas nem sempre sou eu que pago as dívidas. É sempre bom colocar alguém a mais para pagar suas dívidas. Porque dívidas causa estresse, infelicidade. Se a gente trabalhar para pagá-las, então eu prefiro fazer elas e quem paga é quem? Fala aí, Big, tá feliz? Tá vendo? É ele que paga as dívidas.